Fala, Darcy, beleza? Vamos lá, meu querido, vamos dar uma olhada nesse esse garoto aqui para ver o que sucede. Aqui tá bom. Oh, vamos lá. A gente tem tanto fio aqui que eu nem sei qual que é o seu. Acho que é esse aqui. É esse aqui mesmo. Cantou. Certo, chefe. Darcy, é o seguinte, eu tive que fazer uma. Dar uma de ninja aqui, cara. Porque é o seguinte. A fonte do seu aparelho foi pro espaço. Só que a fonte eu não consegui consertar, porque eu não achei o componente que precisa. E você tá com pressa. E isso vai demorar se eu for importar. Então o que eu fiz? Eu peguei e coloquei uma fonte minha aqui, ó. Coloquei uma fonte que eu desenvolvi aqui. E ajustei a tensão certinha. E rodou, cara. Olha aí, ó. Barulho chato. Certo? Ó, quando eu coloco aqui, ó, coloca a água, você vê o cassete se movimentando aí, ó. Aqui um pouquinho, ó. Perfeito. Cara, rodou perfeito, mano. Certinho, cara. Enfim, zerou. Menos um aqui. Esse é o sistema de implante nacional. Esse é o SIM. Certo, chefe. Valeu.